Consolai, consolai o povo, diz o vosso Deus. Falai benignamente a Jerusalém, e brandai-lhe que já a sua malícia acabada, que a sua iniquidade está expiada, e que já recebeu em dobro da mão do Senhor por todos os seus pecados. Eis a voz do que clama: preparai no deserto o caminho do Senhor, endireitai no ermo uma estrada para nosso Deus. Todo vale será levantado, e será abatido todo o monte e todo o outeiro, e o terreno acidentado será nivelado, e o que escabroso aplanado. A glória do Senhor se revelará, e toda a carne juntamente haverá, pois a boca do Senhor o disse. Uma voz diz: clama, respondi eu, que hei de clamar toda a carne e erva, e toda a sua beleza, como flor do campo. Seca-se a erva e murcha a flor, soprando nela o hálito do Senhor. Na verdade, o povo é erva. Seca-se a erva e murcha a flor, mas a palavra de nosso Deus subsiste eternamente. Tu, anunciador de boas novas, a Sião, sob um monte alto, tu, anunciador de boas novas, a Jerusalém, levanta a tua voz, fortemente levanta-a, não temas. Dize às cidades de Judá: eis aqui está o vosso Deus. Eis que o Senhor Deus virá com o poder, e o seu braço dominará por ele. E eis que o seu galardão está com ele, e a sua recompensa diante dele. Como pastor ele apacentará o seu rebanho, e entre os seus braços recolherá os cordeirinhos, e os levará no seu regaço. As que amamentam, ele as guiará mansamente. Quem mediu com o seu punho as águas, e tomou uma medida dos seus aos palmos, e recolheu numa medida o pó da terra, e pesou os montes com pesos, e os outeiros em balança. Quem guiou o Espírito do Senhor, ou como seu conselheiro o ensinou, com quem tomou ele conselho para que lhe desse entendimento, a quem lhe mostrou a vereda do juízo, e quem lhe ensinou o conhecimento, lhe mostrou o caminho de entendimento. Eis que as nações são consideradas por ele como a gota de um balde, é como o pó miúdo das balanças. Eis que ele levanta as ilhas com uma coisa pequeníssima. Nem todo o Líbano basta para o fogo, e nem os seus animais basta para um holocausto. Todas as nações são como nada perante ele, são por ele reputadas menos do que nada, e como coisa vã. A quem, pois, podeis assemelhar? A Deus? Ou que figura podeis comparar a ele? Mas agora, assim diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, o que te formou, ó Israel: não temas, porque eu te remi, e chamei-te pelo teu nome, tu és meu. Quando passarás pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, e nem chama ardente arderá em ti, porque eu sou o Senhor, o Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador. Visto que foste precioso aos meus olhos, e és digno de honra, e eu te amo, portanto darei homem por ti, e os povos pela tua vida. Não temas, pois, porque eu sou contigo. Trarei a tua descendência desde o Oriente,
e te ajuntarei desde o ocidente, direi ao norte, Dan, e ao sul. Não retenha, trazei meus filhos de longe, e minhas filhas das extremidades da terra. A todo aquele que é chamado pelo meu nome, que criei para minha glória, e que formei e fiz. Fazei sair o povo que é cego, e tem olhos, e os surdos que têm os ouvidos. Todas as nações se congreguem, e os povos se reúnam. Quem dentre ele pode anunciar isso e mostrar-nos coisa já passada? Apresente as suas testemunhas, para que justifique, para que se ouçam e se diga a verdade. E vós sois as minhas testemunhas do Senhor, e o meu servo a quem escolhi, para que saibais e me creiais, e entendais que eu sou o mesmo. Antes de mim Deus nenhum se formou, e depois de mim nenhum haverá. Eu sou o Senhor, e fora de mim não há Salvador. Eu anunciei, eu salvei, eu mostrei, e Deus estranho não houve entre vós. Portanto, vós sois a minha testemunha, diz o Senhor. Eu sou Deus também de hoje em diante. Eu sou, e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Assim diz o Senhor, o vosso Redentor, o Santo de Israel. Assim diz o Senhor ao seu ungido, a quem tomo pela mão direita para bater nações diante de sua face, a distinguir os lombos dos reis, para abrir diante dele as portas, e as portas não se fecharão. Eu irei adiante de ti, e tornarei planos os lugares escabrosos, e quebrarei as portas de bronze, e despedaçarei os ferrolhos de ferro. Dar-te-ei os tesouros das trevas, e a riqueza encoberta, para que saibas que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que te chamo pelo teu nome. Por amor de meu servo Jacó e de Israel, meu escolhido, eu te chamo pelo teu nome e ponho-te o teu sobrenome, ainda que não me conheça. Eu sou o Senhor, e não há outro fora de mim. Não há Deus, eu teu cinjo, ainda que tu não me conheças, para que saiba desde o nascente do sol e desde o poente, que fora de mim não há outro. Eu sou o Senhor, e não há outro. Eu formo a luz e crio as trevas. Eu faço a paz e crio o mal. Eu sou o Senhor, que faço toda essa coisa. Destilai vós, céus, dessas alturas a justiça, achovam-na as nuvens, abraça-se a terra e produz a salvação, e ao mesmo tempo faça nascer a justiça. Eu sou o Senhor, e as criei. Ai daquele que contende com o seu Criador, o caco entre outros cacos de barro, porventura dirá o barro que o formou? Que faze ou dirá a tua obra, não tens mãos? Ai daquele que diz ao pai que o que geras é a mulher, e que dá a tua luz. Assim diz o Senhor, o Santo de Israel, aquele que o formou. Perguntai-me as coisas futuras, demandai-me acerca de meus filhos e acerca da obra das minhas mãos. Eu que fiz a terra, e nela criei o homem, e as minhas mãos estenderam o céu, e a todo o seu exército dei as minhas ordens. Eu despertei em justiça, e todos os seus caminhos endireitarei, e ele edificará a minha cidade, e libertará os meus cativos, e não por preço e nem por presente, diz o Senhor dos Exércitos. Assim diz o Senhor,
a riqueza do Egito e as mercadorias da Etiópia, e os harão para ti, e serão teus e irão atrás de ti. Em grilhões virão, e prostrando-se diante de ti, fartar-se-ão as suas súplicas, dizendo: Deus está contigo, somente não há nenhum outro Deus. Verdadeiramente tu és um Deus que te ocultas, ó Deus de Israel, ó Salvador. Envergonhar-se-ão e também se confundirão, todos cairão junto em ignominia, e os que fabricam ídolos. Mas Israel será salvo pelo Senhor, com uma salvação eterna, pelo que não serei jamais envergonhado e nem confundido em toda a eternidade. Porque assim diz o Senhor, que criou o céu, ó Deus que formou a terra, e que faz e estabeleceu, não criando para ser um caos, mas para ser habitada. Eu sou o Senhor, e não há outro. Não falei em segredo, em algum lugar tenebroso da terra. Não disse à descendência de Jacó: buscai-me no caos, e o Senhor falo a justiça e proclamo o que é reto. Congregai-vos, vinde e chegai-vos, junto aos que escapaste das nações, nada sabe o que conduzem em procissão em suas imagens de escultura feita de madeira, e rogam a um Deus que não pode salvar. Anunciai e apresentai razões, tomai conselho todos juntos. Quem mostrou isso desde a antiguidade? Quem de há muito anunciou? Porventura, não sou eu o Senhor? Pois não há outro Deus senão eu, Deus justo e Salvador, não há além de mim. Olhai para mim, e sereis salvos vós todos os confins da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Por mim mesmo jurei, já saiu da minha boca a palavra de justiça, e não tornará atrás diante de mim. Se dobrará todo o joelho e jurará toda a língua. Determina-se e dirá: tão somente no Senhor a justiça e força, e a eles virão envergonhados e todos os que irritarem contra ele. Mas no Senhor será justificada e se gloriará a toda a descendência de Israel.